E aí, galerinha, quem fala aqui é o Kotoro, e tô criando mais um vídeo pra vocês. Tudo belezinha? Eu vou trazer esse jogo porque me parece diferente. E pelo que eu vi, é uma garotinha que vai procurar seus pais e vai pro mundo dos brinquedos, né? Então, isso me deixou curioso. E pelo gráfico também ser diferente, né? Ok. Bom, é um jogo de puzzles, tá, galera? Então vai ter quebra-cabeças aí no jogo. Eu tô jogando o jogo pela primeira vez, tá? Então vou estar descobrindo com vocês aí. Ok. Vem elevador, né? O jogo não é nada assim, nova geração. Ele parece ser feito à mão. Eu peguei dois. Tem mais um? Mexe com a cadeira? Não. Opa. Deixa eu ver o que mais que jogo tem. Tá, tem pause. É, parece que não tem mais nada. Estamos no nosso quarto. O jogo é mudo, tá, galerinha? Então, ele vai ser um pouco também questão de interpretação. Mas o foco dele é os puzzles, tá?
Um gato ali. Não tem nada aqui. É, a câmera não dá pra mexer, né? Uma coisa aqui? Não. É, mas tá meio escuro, né? Ah, preciso da chave. Tá, me parece que. Peraí. Ah, esse aqui é alguma pista, hein? Peraí. Me parece que os pais dela parece foi sequestrado, né? Ah, tem que ter código. Não sei. Tem alguma coisa. Ah, peraí, mas não dá pra interagir, não? Mais um puzzlezinho. Que movimenta dois, né? Beleza. Que mais que tem aqui? Bolo de aniversário. Não dá pra interagir. A música tá legal, hein? Tá, o que que é isso aqui? Ah, o bolo de aniversário. Tá. Será que a gente vai ter HP? Alguma coisa aqui? Deixa eu ver aqui. Aí. Não deu. É, só tem um 15 aqui. Meu 15. Segundos. É. Deve ter. Opa. Deve ter mais, hein?
coisa aqui? Não. Se a câmera desse pra mexer com a câmera, ajudaria muito, hein? Isso aqui tem que colocar aqui. Se eu esqueci alguma coisa por aqui. É, tem um bolo de aniversário, mas... Pra cá também tem nada. Opa. Aqui não também tem nenhuma informação. Não parece ter número nenhum. Também não está mostrando nada. Eles são só os movimentos. Tem que voltar e dar uma zoiada, né? Não sei o que que tem. E agora não vamos ficar empacado, né? Porque eu não sei o código. Não sei. Nada. Vamos ver se é isso aqui. Nada. Tá, como é que eu posso trancar isso aqui? É o aniversário dela. É 15, mas 15 mais o quê? Tem alguma coisa nesse bolo aqui? Alguma informação? Não. Opa, 4/15/2019, é isso? Parece que é isso, hein? Opa, como é que eu saio disso aqui? Tá, vamos lá. Nada. Aí trancou, não?
Então não sei. Será 4? Era pra ser 4 aqui. Também não vai dar, né? Nada. Ah, então. Eu entendi a lógica disso aqui, não. Oh. Tá certo aí. É nem um quarto mesmo. Vai, não vai. 15. O que mais? Será que tem que combinar com ele aqui embaixo? Qual que é o comando de pra travar aqui? Meu amigo. Fica difícil desse jeito, né, cadeado? Se você não quer. O certo era esse aqui, né? Mas. Deixa eu ver aqui se tem alguma coisa aqui. Controles aqui. Tá, eu tô jogando a manete. Tem pausas, correr, caminhar. Tem um. É, não tem. Um outro comando aqui. É, realmente. Não faço ideia. Coloquei o 15 aqui, mas não quer ir. É, realmente não faz sentido isso aqui. Aí, 15. Ó, mês 4, que é mês 4. Ali é 15 de 2019. É. No banheiro, né? Mas no banheiro aqui não vi nada. Se tem alguma coisa aqui no banheiro, tá escondida. Não tem mais nada aqui. Violão aqui, mas não dá pra pegar. Esse quadro ali também não faz muito sentido. Não dá pra queimar os balão.
Não tem nada aqui. Que bosta, hein? O cara de um puzzle. O puzzle não deixa a gente passar. É, fica meio impossível desse jeito. Não vai mesmo, né? Aí. Deixa eu ver se tem. Também não é. Meu amigo, mas que cornice de troço chato, hein? Nada. É. É complicado. Não quer ir mesmo. Ou o jogo bugou. Ou essa carniça aqui. Não quer ir. Nada. É. Dá pra desistir. Quando tem um puzzle chato desse jeito, dá pra desistir. Deixa eu ver aqui. Tem nada aqui. Olha aí, doidinha. Beleza, tem que fazer as poses de novo. Ah, meio de escuro. Difícil demais, hein? Thank you.
Não é também? Muito bem. Também não é. Também não é. É, então. Não sei. Também não é, né? Legal. Okay. É, realmente não faço ideia. O jogo realmente quis travar aqui de tudo quanto é forma. Essa bosta aqui. 15. E aí, cadeado, você tá uma bosta, hein? Tá, você jogou as bolinhas aqui, mas e aí? Amiga, faz alguma coisa. Meu amigo, mas que joguinho complicado, hein? Faço ideia. Faço ideia mesmo. Não tem nada aqui, não tem nada marcado, não tem. Mano, que bosta, mano. Por causa de uma
porra de uma senha no troço. Tem mais dica de nada. Faço ideia. Infelizmente não tem condição lógica não. Tô composto muito difícil aqui, hein? Meio contrário, você não quer ir, né? Seja, fica difícil mesmo. Ah, vai tomando no cu, velho. Ai, que viagem, velho. Nossa, que jogo viajado, meu irmão. Tem que ficar tentando fazer combinação para poder achar o trem. Agora você também não abre a porta de manhã. Tem aqui nada. Tá certo. As letras aqui. É, mas não tem como decorar isso não, né? Não dá pra mexer com esses quadros, com esses livros. É, não dá pra mexer, né? Vixe. Aí não dá, né? Aqui não sei nada de violino, de piano.
Nossa, que puzzlezinho difícil esse aqui, viu? Esse aqui. Esse aqui não. Eu não faço a mínima ideia. Peraí. Não faço ideia. Aqui a pessoa tem que fragar de piano, né? Enfim, galerinha, eu acho que é isso aí. Acho que depois a gente fraga esse joguinho. Parece um jogo interessante, mas tem uns puzzles que é meio. Bem difícil. Bem difícil, tipo. Esses jogos que colocam. Puzzles e colocam puzzles no jogo e tipo não fica divertido. Eu sinceramente não acho divertido isso. Então meio que corta a diversão, né, do jogo. Se o jogo não é divertido, jogar só por obrigação, não acho legal não. Então, é isso aí, galera. Eu espero que vocês tenham gostado ou não. Não deixe de comentar, dá um tapa no like. Tô conseguindo perceber notificações. É isso aí. Bom, é isso aí. Aqui tem que entender esse puzzle aqui. Bom, então é isso aí, galerinha. Já que vocês tenham gostado ou não, eu sinceramente eu esperava mais do jogo. Eu achei que o jogo ia ser mais interessante, mas com esses puzzles chatos meio que corta a graça, né? Mas tem gente que gosta, né? Então a gente traz pro canal para vocês conhecerem, e no caso de vocês quiserem comprar o jogo, eu vou deixar na descrição as informações do estúdio, desenvolvedora e a loja, né? Quem quiser comprar aí. Mas é isso aí. Contra o rei, eu queria sair aqui. Falou, até mais e sayonara. Thank you.